Olá, meus amores, tudo bem? Venho gravar mais um vídeo, meninas, para vocês. E eu vou Tem gravar esses bastante. sapatos, menina, por quê? Porque tá tudo em promoção, tá tudo em liquidação. Então, assim, eu achei alguns sapatos que eu queria comprar muito. Desde que lançaram na coleção, eu fiquei de olho, esperando Sim. abaixar, mas é a coleção passada que estava na promoção. Eu não aconselho ninguém fazer essa loucura que eu fiz, tá, meninas? Eu não Ninguém. quero. Mas eu queria compartilhar, meninas, esses sapatos que eu comprei Para porque você. alguns aqui, se vocês ainda forem na loja, vocês acham. Tem três aqui que eu comprei, não tava na promoção, mas eu comprei porque assim, eu achei, comprei logo porque eu procurei na internet, eu procurei em várias lojas da C&A e não achei. Aí um dia andando assim, tá, vou entrar na C&A, Tava lá foi ao redor. sapato, falei, não, vou ter que comprar. Porque se eu, era o último passo, se eu não comprar, eu não compro mais. Aí eu comprei. E ontem também eu fui comprar um presente para minha mãe e para minha irmã que fizeram aniversário. Fui comprar o um presente para elas. E quando eu chego lá, pá! O sapato tá lá na prateleira, número 37, me esperando. Parece até uma coisa. Aí meu filho falou: mãe, você veio comprar presente, mãe? Para sua mãe e pra sua irmã. Foco. Gente, Quem é viciado em sapato não consegue. Quando vê o sapato, quer porque quer o sapato. Quem é viciado em sapato vai me entender, né, meninas? Então chega de blá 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 e vamos começar. Aqui tem sapato, gente, da C&A, da Arezzo, da Andarela e da Sonho dos Pés, tá? E todos aqui vocês vão ver. A maioria foi promoção, assim, que eu achei que valeram super a pena comprar, tá? Eu vou começar mostrando para vocês, meninas. Esse sapato aqui que eu comprei para trabalhar, esse aqui usa flex da Sonho dos Pés. Tá vendo? Ele tem um saltinho. Eu já usei, já tem uma semana que eu comprei ele. Ele custava R$ 191. Aí ele abaixou para R$ 91. Aí da última vez que eu tive lá na loja procurando um sapato para trabalhar, ele tava por R$ 69. Então assim, eu achei que foi um super achado. Valeu a pena, ele é de couro, ele é usa flex, ele é Para super maior e trabalhar. eu fico o dia inteiro em pé, que eu trabalho em salão. Então assim, eu fico É muito muito, tempo. então eu queria um sapato confortável para mim trabalhar. Foi esse aqui. E o próximo, meninas, eu vou mostrar aqui que eu já usei também. Esse eu já usei e esse aqui também que eu vou mostrar agora eu já usei, que é esse aqui da Arezzo, é uma sapatilha. Vou mostrar um pé só, que aí fica mais fácil. Olha que gracinha, gente. Ela é 36, tá vendo? Ela custava R$ 159,90, 160. Eu acho que eu paguei 40. Não sei, meninas, calcule aí. Ela era 159,90, tava com R$ 70 de desconto. Eu não sei quanto eu paguei, que eu comprei mais. Entendeu? Nesse dia que eu fui, eu acho que eu comprei quatro ou foi cinco pares de sapato na Arezzo. Foi essa daqui. Ela é linda, ela é berinjela. A cor dela é berinjela com aqui em cima com um negocinho dourado. Ela é muito linda, gente. Valeu super a pena. Que os sapatos da Arezzo, né? É custo-benefício, né? E o próximo da Arezzo também, meninas, que eu comprei. Tá até aqui no saquinho. Eu já usei também, tá? Foi essa sapatilha aqui, ó. Azul. Eu usei também uma vez. E aqui eu deixei o preço. Ela custava R$ 139,90. Ela vem até com. Vocês conseguem ver o negócio aqui, ó. Pro calcanhar. Muito confortável. Eu adorei ela. Ela era R$ 139,90. Tava com 70% de desconto. Super bonito. E super confortável, né? Muito linda, muito linda, muito linda. E a próxima, que foi essa daqui. Olha que linda, meninas. Essa foi até meu marido que me deu. Olha que linda, gente. Essa sandália, ela fica um escândalo no pé. Ela combina com quase tudo que eu tenho. Ela é tipo uma. Ela é uma gladiadora, na verdade, né? Aí aqui amarra aqui atrás, ó. Aqui o pezinho fica de fora. O outro pé tá ali. Eu não vou pegar. Essa sandália, gente, eu acho que custava R$ 300. Ou 350. Eu não lembro. Não. Era R$ 300. 298. Isso, 298. Ela tava com 50% de desconto. E ela é super confortável, tá vendo?
Ela não cansa o pé. Ela era 298, se eu não me engano. Eu não lembro, porque foi meu marido que me deu. Eu só sei que ela tava com 50% de desconto. Ela tinha ela dourada, tinha ela bronze e tinha ela nessa cor. Aí meu marido gostou dessa cor no meu pé. Ele falou que ficou linda. E eu comprei essa daqui. Próxima, meninas, também que eu comprei, que estava por 70% de desconto. Ela tá até sem preço, nem vi quanto ela custava. Só sei que ela saiu por R$ 90 ou foi 91. Ela é uma inspiração da Yves Saint Laurent. Só tinha essa cor. E eu gostei. Eu achei ela muito bonita. E eu calço 37, tá, menina? Salto eu compro 37 e sapatilha eu compro 36. Ela é muito linda. Ela é de verniz, né, que fala. Eu adorei também. Eu só sei que ela saiu por 91. Pra vocês, é esse sapato aqui que eu comprei. Eu comprei ele na Andarela. Tá vendo? Ele é assim. Ele é um tipo de cobra, né? Marrom de cobra. Ele tem bolsa, ele tem sapatilha, ele tinha escarpão. Como eu adoro um salto, né? Quem viu meu vídeo aqui, tag viciadas em sapatos, sabe que eu amo salto. Então é esse aqui, ó. Ele é muito lindo também. Aqui ele é veludo. Aqui embaixo ele é veludo e aqui ele é tipo cobra, né? É mais corinho, ó. É esse daqui é o salto dele. Ele é muito bonito também. Eu amei. E nele eu paguei R$ 90 também. Ou foi 99. Ele tava na promoção. E o próximo, meninas, que eu vou mostrar para vocês foi da coleção da Andrea Marques para C&A. É uma coleção bem antiga. E eu fiquei de olho nesse sapato quando saiu. Só que ele custava 189. Era o preço dele. Usei ele, menina, mas ele machucou a beça aqui, ó. Machucou muito. Eu até troquei ele na rua. Aí tá sem preço, pensei que é do outro. Eu paguei nele, ele era 189 e eu paguei 69 nele. Valeu super a pena. 189 por 69. Eu não resisti e comprei, tá, meninas? Lembrando de novo que eu não comprei tudo de uma vez, não, tá, amores? Eu fui, tipo, esperando entrar na liquidação, ia lá e comprava. O outro que eu comprei também foi esse aqui, dessa coleção. Ele era 149, ó, da Andrea Marques também. Eu comprei bastante coisa dessa coleção. Ele era 149,90, aí ele passou para 69,90, só que quando chegou no caixa, ele bateu 49,90. Gente, 150, ele caiu para 49,90, não resisti. Acabei pegando, acabei comprando, e ele é de couro, tá, meninas? Esses sapatos de coleção, eles são de couro mesmo. Ele é muito lindo, tá vendo? Gostei muito também. E esse aqui também, meninas, que eu comprei da NK. Eu incluí ele aqui no vídeo, mas eu já mostrei ele em outro vídeo. Eu paguei R$ 29. Ele custava R$ 129,90. Ele saiu por R$ 29,90. Já os próximos, meninas, foi daquela coleção Maria Filó para C&A. Ainda não usei. Que foi essa bota aqui, ó. Foi essa bota aqui, super estilosa. Ela custava, gente, R$ 269,90. E ela saiu por 129. Eu adoro uma botinha assim de cano baixo. E comprei. E o próximo também, né, dessa coleção Maria Filó, foi esse aqui, ó. Da coleção. Ele é de animal print, de onça. Olha, deixa eu aqui a etiqueta. Ele é assim, tá vendo? Ele é vinho, tá? O solado dele é um vinho. E aqui em cima ele é de pelinho. Ele é couro também. Aqui tá os dois pares. Ó, ele é muito lindo. Eu ainda não usei, por isso que eu não tirei a etiqueta. Olha que lindo. Ele fica super lindo no pé, meninas. Ele é muito show. E ele foi 169. Ele não abaixou, tá? Ele eu paguei isso mesmo, 169 nele. Muito lindo, muito lindo. Da Maria Filó. Para C&A. E o próximo, meninas, que eu comprei também, que não estava na promoção, foi esse aqui, ó. Ele foi 109. É esse rosa aqui. Tinha ele azul e tinha ele rosa. E verde também. Verde água. Um verde bem clarinho, tá vendo, ó?
Ele não dói, que ele é meia pata. É. E ele tem da C&A, tá, menina? Todos esses que eu tô mostrando aqui, que a bota ainda tem, esse tem, o outro que eu acabei de mostrar tem, e esses dois que eu vou mostrar também ainda tem lá. Que eu fui lá na C&A ontem e comprar presente e aí vi lá, ainda tem lá para vender. Muito lindo, né? Eu não tenho nenhum sapato dessa cor, meninas. Então ele veste bem, confortável. Eu gosto de sapato que prenda aqui, ó, pra deixar mais segura na hora de andar. Eu acabei comprando. E esses dois agora, menina, que eu comprei ele ontem. Foi assim, eu procurei no site, procurei ele em várias C&A, não achava, tava esgotado, só tinha tamanho 38, 39. Aí eu falei, caramba, eu queria tanto esse sapato, não consegui comprar. Ontem vou lá na C&A, quando eu olho, pá, sapato tá lá olhando pra minha cara. Aí eu fui, comprei, né, meninas? Que é esse aqui, escarpão, que eu amo escarpão, da coleção da Kim Kardashian para C&A. Ele também não estava na promoção, era o último par 37. Eu acho que ele estava lá me esperando, gente. Que eu falei, o dia que eu achar esse sapato, eu vou comprar. Ele foi 149. Ó. Ele não abaixou, tá? Ele foi 149 mesmo. Não estava na promoção. E ele é assim, ó. Fica super lindo no pé, gente. É todo um charme. Eu adoro esse salto aqui, que eu tenho um da Arezzo. E ele é super confortável, só que eu não achei ele confortável não, tá, meninas? Eu não achei confortável, mas eu vou usar, vou botar uma palmilha, vou botar creme no pé, pra ficar confortável no meu pé, porque eu não pretendo trocar ele. Eu amei nude, né? Combina com tudo. Amei ele. Combina até com esse vestido, né, meninas, que eu tô, ó, né? Preciso até usar com ele. Vou ver. E o outro foi preto. Eu já usei, é o mesmo, tá, gente? É igual, porque quando eu gosto de uma coisa, é assim. Preto é básico, nude é básico, né? Pra gente mulher que amamos sapatos. Então não resisti. Eu comprei primeiro o preto. No dia eu queria comprar o preto e o nude. Só que não tinha, só tinha o preto, era o último par. Eu fui na cidade resolver alguma coisa. Cheguei lá, achei, comprei na hora. Aí queria comprar o outro, só que eu não achei. Depois de um mês. Sem querer, achei o sapato. Comprei também. Ele eu já usei uma vez também. Como eu falei, limpei e guardei. Só que ele não é confortável, tá, meninas? Eu saí com ele de carro. E chegou lá na hora, assim, pra ir no restaurante, pra subir, pra descer, pra andar até o carro. Ele dói um pouquinho. Chegou no carro, eu tirei ele e coloquei outro sapato que tava lá no carro. Uma sapatilha que eu deixo no carro. Porque assim, não sei se é porque é novo, né? Sapato novo normalmente machuca. Mas assim, gente. Fica um escândalo no pé. Muito show, muito lindo. Amei, amei, amei. Ele também foi 149, tá, menina? Já tirei o preço, porque eu já usei. Eu só não tirei essa etiquetinha porque eu não consegui tirar. Mas vou ver se eu consigo tirar. É porque eu não gosto que fica tirar e fica colando o pé. Aí eu prefiro deixar. Foi esse aqui. Então foi isso, meninas. Foi a minha comprinha de sapato que eu queria deixar para um vídeo só, já mostrar logo tudo, porque eu tô com medo de usar e tirar etiqueta. Uns estão com etiqueta, os outros eu já usei. Então, assim, a maioria vocês viram foi de promoção, foi coisa que valeu a pena, 70%, 50%. Então, eu acho que vale muito a pena quando a gente pega essas promoções assim. Então, eu ajuntei, deixei ajuntar bastante e agora vim gravar um vídeo para vocês. Esses últimos que eu mostrei agora ainda tem na loja, tá, meninas? Se alguém gostou de algum. Só correr lá que ainda dá tempo de comprar, tá? Um beijo e até a próxima. Se inscrevam aqui no canal, dá um joinha aí, tá? E fiquem com Deus, meninas. Beijo. Tchau.